O quadro apresenta a relação dos jogadores que fizeram parte da seleção brasileira de voleibol masculino nas Olimpíadas de 2012 em Londres e suas respectivas alturas. Tá aí. A mediana das alturas em metro desses jogadores é. Meu Deus! Como é que eu vou fazer para calcular isso? Galera, primeira coisa, mediana, eu preciso saber qual é o total. Vamos contar o total, né? Ele já falou? Não, então vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Opa! O total é par. Então, se o total é par, a mediana é o termo do meio, a soma dos termos do meio. Aí entra a maldade. Pega aqui, vamos aprender a fazer prova agora. Aprendemos a teoria, esse é o diferencial. Aprendemos a teoria, agora vamos aprender a fazer prova. Aprendendo a fazer prova, tem que colocar em ordem crescente. Como eu tenho 12 termos, eu preciso do sexto e o sétimo termo. Ó, vou até botar aqui, ó, o total igual a 12 termos. Total igual a 12. 12 termos, vou botar, o total são 12 termos. Eu preciso do sexto e sétimo termo. Por quê? A mediana vai ser a soma deles. Eu preciso do sexto e do sétimo só. Então, na hora que eu for ordenar ali, eu vou ordenar só até o sexto e o sétimo. Não preciso fazer tudo. Então, vamos lá. 1,90 apareceu quantas vezes? Duas. Então, eu vou botar 1,90. 1,90. Já tem dois, ó. 1,90, 1,90. É o menor? 1,90? É o menor e 1,90. Agora vamos lá. Depois de 1,90, 1,92 é o melhor? Tem 1,91, ó. 1,91. Antes dele tem 1,84. Olha aqui, ó. Serginho 1,84. Então vamos lá. Vai ter, ó, o Serginho de 1,84, que é o menor. Bate o olho em tudo, ó. Depois vai ter 1,90 em cada um. 1,90 em cada um. Depois vai ter 1,91 aqui, ó. Vai riscando. 1,91. 1,91, beleza? Depois de 1,91, qual o menor, galera? Ó, marca 1,92. É, 1,92 é o menor. Então eu vou botar aqui 1,92. Já tem 1, 2, 3, 4, 5. Tô chegando, hein? Depois de 1,92, o menor é 1,94. Vou botar 1,94. 1,94, beleza? Depois de 1,94, eu vou ter 1,98. Acabou, é quem eu preciso. Eu preciso do sexto e do sétimo. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Preciso do sexto e do sétimo. Pronto. Achei meu objetivo. Daí, família, a mediana é só ter calma, viu? Daí a mediana vai ser 1,94 mais 1,98 mais 1,98 divididos por 2. É isso que tu vai ter. 1,94 mais 1,98 98, isso daí dá 3,92. 3,92 dividido por 2, isso daí vai dar 1,96. Acabou. Acabou. 1,96. Qual é o meu gabarito? Letra C. Marco o V da vitória na letra C.